Fábio Novo Bárbara, que era a pré-candidata progressista à prefeitura de Teresina. Aí estão as imagens. Foi hoje pela manhã, lá na Assembleia Legislativa, a Poliana Oliveira, a Cátia, muitos jogadores estavam lá. Poliana? Isso, Amadeu. Inclusive, eu vou começar a contar essa história, na verdade, por ontem, né? Porque... Olha aqui, então volta pra cá. Volta no tempo. Volta no tempo. Olha só, imagens de ontem, um flagrante... de Apolínea. Veja como elas trabalham em conjunto ali. As inteligências artificiais e a Apoliana. Apolínea flagrou Fábio Novo ao telefone. Muito concentrado. E descobriu com quem ele estava conversando. É, ontem o deputado João Madison França vai trazer aqui, preparou uma reunião com produtores lá na fazenda dele, e o Fábio se atrasou ali por volta de umas 2 horas para esse jantar, que era para fazer um lanche, né, virou jantar, e todo mundo lá se questionando por que dessa demora, e o Fábio chegou lá avisando que estava tratando de uma adesão muito importante, uma adesão forte para a pré-campanha dele, e aí ele foi fazer esse telefonema e ele falava assim: eu posso confirmar, posso anunciar aqui para a imprensa, mas anunciar o horário, porque ele não falou ainda, né, que seria a deputada Bárbara, mesmo com a nossa insistência lá de estar descobrindo. E na manhã de hoje ficou confirmado, então, Ari, olha que a só demora aí, foi por conta de Bárbara. O Fábio, então, atrasou 2 horas e meia. Ia ser um almoço. Depois virou um chá da tarde, lanche, barra lanche. Aí depois era um jantar. Terminou, o Fábio passou 2 horas e meia com a Bárbara conversando pessoalmente, e passou 3 horas ao telefone ali. Olha, eu acho que valeria passar o dia inteiro. Ah, entendi. E aí, 24 horas. Ele comunicou lá que faria esse anúncio hoje, e hoje, de fato, como a gente mostrou lá no portal. Então, vamos às imagens de hoje. Pula no tempo. Bárbara do Firmino confirmando essa adesão. E quando a gente chegou lá na Assembleia, né, estava tendo uma solenidade com a presença do governador Rafael, na verdade, um ato de entrega do orçamento. Os deputados já estavam em polvorosa, porque já estava circulando. Ninguém queria saber do orçamento. Todo mundo queria saber quem era essa adesão que Fábio Novo ia anunciar. E confirmado, então, Bárbara do Firmino é o novo reforço da pré-campanha de Fábio Novo e um reforço de peso. Afinal, ela representa, personifica esse legado do ex-prefeito de Teresina, Silvio Mendes, que ainda é um eleitor importante, se não o mais importante no processo eleitoral de 2024. E agora formalizado, momento de emoção, teve musiquinha, reforço com a presença dos vereadores que já estão com o Fábio Novo nessa pré-campanha, parlamentares do PT, do MDB, do Solidariedade. Um ato ali que foi, inclusive, com as honras do presidente Franzé. Foi ele que abriu as falas, foi ele que passou, fez toda ali as honras desse ato de anúncio. A gente vê também o presidente da Câmara, Enzo Samuel, estava lá reforçando. Inclusive, o pessoal já falando que o Enzo pode ser esse vice, né? Mas assunto para daqui a pouco. E agora tem vamos, aí as falas vamos aí, lá, né? Vamos agora para a sequência depois da solenidade das falas. Bárbara afirmou que não tem barganha, não tem barganha. Não, a gente não vai indicar vice, a gente deixou essa indicação para alguém de maior relevância, alguém que traga, né, junto ao deputado Fábio Novo, mais informações, mais inovações. É isso que a gente quer, que realmente Teresina cresça e Teresina se reconstrua. Vamos estar na linha de frente, já falei para o deputado Fábio que nós vamos estar na linha de frente dessa campanha para a gente reconstruir a nossa capital. Com essa deputada falou sobre, rapidamente, na verdade, sobre por que declinou da campanha que estava fazendo, da pré-campanha, já que ela era a pré-candidata pelo Progressistas. Eu fico muito grata a todos os progressistas, aliás, aos poucos progressistas que me acompanharam durante essa jornada. Eu senti muita falta de apoio, falta de suporte por parte aí do grupo da oposição, e é por isso que eu estou tomando essa minha decisão. A senhora comunicou ao presidente do partido, Ciro Nogueira? Acredito que ele vai ser comunicado agora, mas tenho certeza que ele vai entender o nosso lado.
E aí, ponto, vamos iniciar. Só trazer um bastidor. Pois não. O bastidor sobre essa. Inclusive, depois dessa entrevista, um jornalista perguntou assim: deputada, a senhora também vai levar Silvio Mendes para Fábio Novo? Aí ela abriu os braços e disse: você tá de palhaçada, né? Então, ali. E justamente é o bastidor de toda essa decisão. Porque qual foi o estopim da Bárbara estar hoje com Fábio Novo? Aquela reunião. Deixa, a né? Paulina, é porque eu queria tem, justamente encaminhar, fazer, né? Encaminhar essa costura para ouvi-los todos. E depois dá até o Fábio Novo, depois tem a repercussão da oposição, depois tem a pesquisa, a amostragem, para ver o tamanho de Bárbara e a movimentação dela, o que, que significa neste jogo, enfim. Mas eu quero começar com esses dois depoimentos aí da deputada Bárbara. O primeiro, eu entendi, e aí é vocês que vão me ajudar, que a primeira motivação dela no apoio a Fábio foi a sintonia do deputado Fábio com o pai dela, que ela presenciou, porque em 2016, e eu participei disso porque eu era candidato a prefeito pelo PTB, coligado com o PT, e o deputado Fábio Novo, que era secretário de Cultura, ele não me apoiou. Ele apoiou Firmino Filho, que era um candidato do PSDB. Então, estou falando aqui tranquilamente. Ele, em 2016, ele e outros do PT. Mas ele foi um dos que apoiou Firmino Filho do PSDB em 2016. Mais do que isso, em 2015, Firmino havia apoiado Fábio Novo para a presidência da Assembleia contra Temístocles Filho, do MDB. Então, aquele já foi o primeiro movimento em 2015, consolidado em 2016. Para trás, ainda havia a herança, né? Porque o Fábio Novo, inicialmente, era tucano, depois que ele se mudou para o PT, mas sempre teve afinidade com Firmino Filho. Então, eu posso entender, Ari, que o primeiro movimento de Bárbara foi esse, no sentido de alguém que tem sintonia com as ideias do pai dela, Firmino, e alguém que, como ela, representa uma nova geração política. Ari, em silêncio para nós. Ari. Oi. Pois não. Você está certíssimo, e aí eu vou pegar o slogan de Fábio Novo. O novo sempre vem. A nova também veio. A nova é Bárbara do Firmino. Isso é uma renovação, é a nova geração. Bárbara reconheceu isso em Fábio Novo. E aqui, gente, eu abro um parênteses. Não estou sendo etarista. Eu estou falando de fatos. Você tem de um lado Silvio Mendes, Dr. Marco Antônio Aires, Fernando Said, Edson Mello, o próprio Luciano Nunes, que é jovem, mas também é bastante tarimbado. E a Bárbara não reconheceu nesses tucanos os herdeiros das ideias e do projeto de seu pai. E como ela foi alijada do processo lá no seio da oposição, no partido dela, no grupo do senador Ciro Nogueira, ela disse, uma decisão pessoalíssima, ela disse: espera aí, eu sou herdeira do meu pai, então tenho a obrigação de levar adiante o projeto do meu pai para onde eu acredito que ele vá frutificar. E eu acredito na proposta de Fábio Novo, que já foi tucano e que vai abraçar isso. E levou uma atitude corajosa contra o partido dela, contra os caciques do Progressistas, do União Brasil, do PSDB. E eu acho que foi uma prova de maturidade política, que é um tapa na cara de quem vinha para as redes sociais acusá-la de ser imatura, despreparada, uma menina bobinha que foi eleita por um acaso. Ela mostra que não, que ela tem sangue no olho e que ela toma as decisões por si própria. Aliás, Ari, um bastidor é que a decisão, claro, ela tem pessoas no seu entorno, familiares, que, com quem ela dialoga e troca ideias. Mas a decisão foi personalíssima. Foi dela. Foi dela, foi da deputada. Muito corajosa, Lemos. Eu queria só falar do porquê dessa decisão. Agora é a segunda parte, Apoliana, justamente que eu quero
colocar que foi a segunda parte da entrevista, onde ela disse claramente que não se sentiu respaldada, não teve apoio no partido dela, o Progressistas. No partido dela, o Progressistas, e assim, qual foi a gota d'água dessa situação toda? Acho que foi a Cátia que trouxe aqui, o Franz também trouxe aquela imagem daquela reunião do Silvio com o senador Ciro Nogueira, em que a Cátia falou ali que o doutor Silvio e o Ciro discutiram pesquisas de intenção de voto, e naquele momento o Silvio foi questionado pelo senador sobre disputar a eleição, né, se ele aceitaria de fato ser candidato. E o que aconteceu foi que o Ciro, o doutor Silvio Mendes, segundo eu apurei, teria dito naquele momento para o senador que não aceitaria concorrer, mas aceitaria compor como vice de Jeová Alencar, do deputado estadual Jeová Alencar, um cenário que a gente já havia conjecturado aqui algumas vezes, por conta daquele apoio de Jeová na eleição passada a doutor Silvio Mendes, fechado no processo eleitoral. Então, essa conversa teria dado o início desse rompimento final de Bárbara com o grupo e decidir então apoiar Fábio Novo. Então, essa informação foi repassada por uma pessoa do alto escalão do Progressistas à deputada. Ela ficou sabendo disso e aí acabou que ela deu como encerrada essa discussão de pré-candidatura e foi então decidiu pelo apoio a Fábio Novo. Então, essa manifestação de Silvio de ser vice, aceitar ser vice do Jeová e não dela, foi o que mais pesou nessa decisão. Naquela, foi trazido, eu lembro, na semana passada pela Cátia, bastidores daquele encontro que reuniu Ciro e Silvio. Quer dizer, o senador Ciro Nogueira veio de Brasília com uma pesquisa, foi sua apuração, não é? Pode abrir aqui. Com uma pesquisa. O tema exclusiva central da conversa para o Progressistas. Exclusiva para o Progressistas, e que essa tá aí a foto, e que nessa reunião o Silvio só mostrou os números para o Silvio. O Ciro só mostrou para o Silvio e só o Joel sabia. Só os três tomaram sabiam. Conhecimento. E até a Cátia observou, mas como se não foi mostrada a pesquisa para a candidata do partido? Ninguém mais teve... A discussão foi só entre eles, né? E aí, a partir desse encontro, as coisas mudariam na campanha. E aqui nós ficamos no debate, né? Inclusive, você discordou de mim, e agora a gente vê que você estava certo, que não seria pró-Bárbara essa mudança, né? Sim, claro, porque se... A minha avaliação fora... Se o Ciro recebeu uma pesquisa e foi mostrar para o Silvio, é porque essa pesquisa era favorável ao Silvio. E ele queria a opinião do Silvio, que na apuração da Apoliana foi... Foi de dizer que ele não... O que o Silvio perguntou para o... O Ciro perguntou ao Silvio se ele estava disposto a ser candidato. E o Silvio, nessa conversa, teria dito que ele não queria concorrer à prefeitura, mas aceitaria compor uma chapa com o Jeová Alencar. E essa conversa chegou nos ouvidos da Bárbara. Chegou à deputada Bárbara. E isso foi a gota d'água. Sim. Só para concluir, ela foi tão corajosa que inicialmente o marido dela, o advogado Breno Macedo, e a própria mãe, a ex-primeira-dama, Dona Lucy, inicialmente, eles foram contra. Mas ela bateu o pé e disse, não, é a minha decisão e eu não volto atrás. Pois não, França. Uma sucessão de fatos, Amadeu, que motivaram essa decisão da deputada estadual Bárbara do Firmino. Ela que, inclusive, costumeiramente realizava reuniões, encontros, e ela sentia que não havia uma adesão de fato desse grupo de oposição com lideranças fortes, marcando presença nessas agendas. O exemplo são as visitas que a Bárbara do Firmino fazia a obras na capital piauiense. A última, inclusive, no Lagoas do Norte, mais uma vez, o ex-prefeito Silvio Mendes não marcou presença. E, além disso, também no seio de outros partidos que fazem parte desse grupo, inclusive o próprio PSDB. Porque vale reiterar que a Bárbara, ela, inclusive, foi até a direção nacional, foi até Eduardo Leite fazer essa costura, mas ela não sentiu esse abrigo também no PSDB local. Ou seja, a deputada estava se sentindo desprestigiada,
como se ela estivesse caminhando sozinha, com poucos apoios, tanto do Progressistas como das demais legendas desse grupo político. E isso motivou a adesão dela a Fábio Novo, que ela já tem uma amizade, o pai dela, Firmino Filho, também nutria uma grande amizade, e eles tinham, apesar da diferença partidária recente, porque o Fábio já foi do PSDB, eles tinham um certo alinhamento político, sim, porque Fábio Novo, até recentemente, em 2016, apoiou Firmino Filho, e em 2020 ele se manteve neutro na disputa do segundo turno e foi um dos poucos petistas que não aderiram ao prefeito Doutor Pessoa, Madre. Bem, vamos agora à reação de Fábio Novo, Apoliana. Ele ficou emocionado, né? Sim, e falou, lembrou dessa história dele, da relação com o ex-prefeito Firmino Filho. É bom lembrar que eu também vim do PSDB. Então, tinha e tenho boas relações lá. E eu sempre colocava, deixa as portas abertas e vamos conversando. Então, o sentimento aqui é de reconstrução pela cidade. Lá, é a parte em que ele discursava. Vamos lá. Dele ainda não caiu. Vamos lá. Ele foi bem sincero, o deputado foi bem sincero. Estou muito emocionado e muito feliz. Porque acho que todos devem lembrar da minha eleição para presidente da Assembleia. Eu perdi aquela eleição, mas eu ganhei um grande amigo que esteve comigo, esteve no dia, inclusive, da votação, aqui na Assembleia Legislativa, o nosso saudoso Firmino, porque ele acreditava que a gente podia fazer algo diferente aqui na casa. Então, eu sempre quis publicamente estar com o Firmino, e hoje eu estou com o Firmino, hoje eu estou com a Bárbara do Firmino. Ah, então, esse momento de emoção do deputado Fábio Novo, que, como disse a Cátia, chegou a dizer, ele a minha ficha ainda nem caiu. Houve um atraso, e onde está Fábio Novo, onde está Fábio Novo? E quando ele chegou, ela chegou primeiro que ele, uhum. E quando ele chegou, que o presidente Franzé passou a palavra a eles, ele deu uma pausa e ele, calma que a minha ficha ainda não caiu, certo. Ele foi muito sincero. Então, acho que a chave principal, Amadeu, da gente falar assim, a deputada se sentiu desprestigiada. Eu para mim, essa frase, porque era muito claro que, apesar de estar em segundo lugar nas pesquisas, os líderes, os caciques do outro lado, né, do União Brasil, PSDB, não aceitavam trabalhar pelo nome de Bárbara. Ô, né? Apoliana. E aí ela foi, entre ficar num bloco que não claramente não sentia firmeza. Ela não sentia firmeza. Para ir para um lugar onde, de uma forma ou de outra, ela já chegou super valorizada, você vê pelas declarações. Essa é a parte que eu queria pegar, Apoliana, que o Fábio disse, aqui a deputada será valorizada, é isso? Ele que já tinha dito outras vezes sobre essa relação da deputada com progressistas e reforçou na manhã de hoje. É bom lembrar que eu também vim do PSDB. Então, tinha e tenho boas relações lá. E eu sempre colocava, deixa as portas abertas e vamos conversando. Então, o sentimento aqui é de reconstrução pela cidade. Qual será o papel da Bárbara? O papel da Bárbara será de uma grande liderança de Teresina, que vai andar comigo, ombreada por todos os cantos da cidade, ouvindo os reclames da cidade, vai me ajudar junto com o professor Washington Bonfim. É bom dizer que já estavam comigo a sua própria tia, o Saraiva, motorista do Firmino, a Iraneide, a sua secretária, faltava a Bárbara. Esse é o grupo dela, aqui ela está sendo acolhida, aqui ela será respeitada, será valorizada como uma grande deputada e uma grande liderança de Teresina. Então ela terá um papel fundamental nessa campanha. E eu acho que para encerrar dos registros, né, desse ato, o grupo lá cantou um trecho da música de Elis Regina, Como os Nossos Pais, que está sendo nos bastidores ali, aquela frase do Novo sempre vem, né? Teve esse momento, se o Amadeu quiser ir puxar os 15 segundos dessa imagem aí,
Eles cantando, porque já festejando, né? Tem aí. Que é... Subiu o sonho. Vamos lá, com áudio. Vai lá, Ziza. Vai lá, Ziza. Mas é você que é mal passado e que não vê. É você que é mal passado e que não vê. Que o novo sempre vem. Nós mostramos, foi ontem, não foi? O Ziza cantando? Sim. Tocando foi. E cantando? E foi tá aí, hoje pediram lá... E você que... viu no cantinho que da imagem a dona Lozane Paulo, irmã do Firmino. Tava lá. E o deputado Firmino Paulo, sobrinho de Firmino. Então, reforçou a dona Lozane ali, ó, bem no ombro do Enzo e do lado do Firmino Paulo. Mostra ela de relance, é importante, né, irmã do Firmino. E o presidente Franz é um dos mais animados nessa imagem, Amadeu. Ali cantando, bem animado, realmente. Completamente sem, não tem mais resquício daquela briga com o Fábio. Você vê no semblante do Franzé o engajamento dele. E aí o novo sempre vem, é o mote, é música. Tá usando, né? E já tá usando, né? E esse acolhimento, Franci, de Bárbara pelo Fábio. Sim, Amadeu, porque isso vem não apenas de agora. Durante a campanha do ano passado, já se comentava bastante de que Bárbara, ela não teria sido apoiada pelo partido como esperava, como imaginava, tanto que ela compôs dobradinha com Marcos Aurélio Sampaio, filho do Temistocles Filho, que à época era candidato à reeleição para uma vaga na Câmara Federal. Então, esse apoio teria vindo, em parte, também do próprio vice-governador Temistocles Filho, do MDB. Então, esse sentimento de não ser totalmente abraçada, de não ser totalmente acolhida, não vem de agora, desse processo pré-eleitoral. Vem antes mesmo na eleição de 2022, Amadeu. Hoje foi assim, um dia em que a Bárbara disse, olha, eu sou a Bárbara do Firmino, uma política que veio para ter a sua história própria. Foi isso? Exatamente isso. E aí vamos aguardar, porque na política as consequências dos atos precisam... ser maturadas. Tem que avaliar agora, que a posição dela é de muita coragem, não há dúvida disso. Vamos ver agora as reações, o outro lado. Eu começo com a Cíntia, porque ela ouviu o senador... Ciro Nogueira, em Brasília. A gente tem aí, Nájila, vamos rodar o que o senador falou. Vamos rodar aí a Cíntia conversando rapidamente lá com o senador Ciro Nogueira sobre a adesão de Bárbara a Fábio Novo. Sabia dessa adesão? O que você acha que motivou? Tem que explicar, né? Ela não, isso é ruim para o partido? Isso é ruim para o partido? Ruim para a política, né? Tipo, comportamento. Ela vai sair do partido? Bem, ele foi salvo aí da última pergunta pelo elevador, né? Que a porta abriu. E a Cíntia... Sobre ela ficar ou não no partido, mas eu acredito que ela fica. Ela tem um mandato. Ela disse que fica. E eu então, perguntei ao deputado Júlio se ela será punida. Calma, Marina, na hora do Júlio vai entrar, calma. Não, vai sobre entrar, o senhor entra já com o Júlio. Nós da estamos... punição, o vídeo dele é sobre outra coisa, porque você perguntou, será se ela fica no partido? Eu perguntei ao Júlio sobre isso. Não está no vídeo dele. E o que, que ele disse? Ele disse que não vai tratar de punição a ela nesse momento. Até porque em outras cidades... Há progressistas que tomam outros caminhos também, não? Sim, sem dúvida. O seguinte, vamos... a reação de Ciro, Ari. Amadeu, a Cíntia me disse que gritou. Ela disse, até deixei o tripé e a câmera da TV ali do lado, ali abandonei e corri atrás dele e fez de conta que não me ouviu. Aí eu encurralei ele na entrada do elevador. Não, encurralou não. Como o elevador não abriu, eu perguntei, para você que está no rádio, ele está, vou usar um termo bem popular, bem piauiês, ele está despombalecido. Não. Ele está visivelmente... afetado, mais até do que naquele semblante quando ele ouviu do Silvio que queria ser vice do Jeová Alencar. Ah, não, empata com o semblante dele quando ele ouviu do Silvio que ao invés de ser candidato, ele queria ser vice do Jeová Alencar. Um sorriso, quando o Amadeu, aos
2h59, diz assim: três palavrinhas, Ari, que ele não chamou a minha manchete. Eu dei um sorriso amarelo bem aí. Eu faço assim: ah, sim, ah, deu. Vamos lá, as três palavrinhas. Ele tá, ficou em choque. Ele ficou em choque. Essa é a reação do senador. Ou seja, ele não foi avisado. Não, isso aí tá na manchete. Tá na manchete da Apoliana. Eu quero só comentar aqui. Eles todos viram no meu nosso.com. Eu quero só comentar aqui, e isso aqui eu não estou dizendo se a decisão dela é certa, é boa para a política ou não é, se é errada. É uma nuance, um fator aí. O que, que a gente vê com relação às mulheres na política? E isso é fato. Embora não tenha realmente ainda outro jeito, porque está ali, é fechado, chega lá por filho, irmã, esposa, etc, etc. E as decisões vão sendo tomadas pelos homens. E quando uma decisões assim, como essa, e quando, eu vou consultar, eu vou ouvir. Então, assim... Às vezes é o próprio marido que dá a decisão. Os caciques ou do pai, política, ali, ou do, pai. Ou a direção do partido, que geralmente é formada só por homens. É. Então, assim, o ponto aí que eu queria ressaltar, que eu acho que é da coragem e vai muito também, exatamente por ser jovem, né, por estar iniciando, e talvez seja o ímpeto realmente da juventude também, tenha contado muito. Eu vou fazer a minha história. Eu não vou perguntar e nem pedir licença. Ok, com todo respeito, senador Ciro, grande liderança da oposição. Não, mas eu sou Bárbara e eu vou fazer e eu quero e vou arcar com as consequências. Ponto para o fato de que a mulher na política, ela tem que ser protagonista da sua história e das suas decisões. Vamos. Mesmo que ela se chame Bárbara do Firmino, tenha aí o legado do pai dela, mas se ela tem que construir... Mas a história é dela. A história é dela. Vamos então à reação de Silvio Mendes. Francis Teixeira mandou mensagem para ele por WhatsApp. Silvio reage à Bárbara com Fábio Novo, abre aspas... Silêncio, fecha aspas. Tem aí a... Ele foi bem sucinto, Amadeu, que mostra exatamente esse choque. Olha aí, Ari. Francis diz: doutor Silvio, bom dia. Como o senhor vê a adesão de Bárbara ao deputado Fábio Novo? De já eu agradeço. E Silvio Mendes respondeu: boa tarde. A hora é do silêncio. Ou seja, converge muito com a posição do Ciro Nogueira, que... nitidamente não queria falar ainda sobre o assunto. Silvio Mendes também foi pego de surpresa, mas Amadeu, quem percebia o movimento da deputada Bárbara, já imaginava que isso em um momento ou outro poderia acontecer por conta desse sentimento que ela estava nutrindo de um abandono, a falta de um abraço por esse grupo de oposição. Então, agora, nesse novo grupo, ela se sente... O fato das agendas... Valorizada. Isso. Só um momentinho. Na última agenda, lá no Parque Lagoas do Norte, que eu fui cobrir, ela disse nitidamente que aceitaria serviço, aceitaria compor numa chapa com Silvio Mendes, que essa chapa seria imbatível. Mas aí, depois, teve essa reunião do Silvio com o Ciro. Ela aceitou esperar, aceitou a possibilidade de ser vice... aceitou discutir essa questão com o Progressistas no tempo que doutor Silvio parece que queria fazer, que era só no ano que vem. É porque... Mas mesmo assim, doutor Silvio não aceitava essa composição com a Bárbara, o que parece, né? Dessa, em situação nenhuma. Dessa conversa gente... Ciro-Silvio, é claro isso. Deixa claro, né? Deixa claro isso. Agora, Ari, qual é a questão das agendas? Amadeu, a Bárbara sempre fez campanha sozinha. Eu falei aqui algumas vezes, deputado Júlio, outro progressista até retrucou, mas a verdade, eles sabem disso, Progressistas nunca deu estrutura, nunca alinhavam lideranças. A Bárbara saía por conta própria, inclusive você tem gasto para fazer essas agendas por conta própria, sozinha.
e conseguia reunir centenas de pessoas. Por que, que ela conseguia reunir? Porque ela tem um recall, a emoção, o voto do coração. E eu relatei aqui, senhorinhas chorando quando a viam, porque não a conheciam, agora já adulta pessoalmente, e lembravam pelo semblante, porque parece mesmo do pai dela, do ex-prefeito Firmino Filho. E esse voto da emoção, do coração, ela estava angariando ali sozinha. Nunca o Progressistas deu a estrutura que um pré-candidato precisava. Doutor Silvio não teve porque nunca quis fazer, mas se quisesse, teria. Então ela cansou de ficar só e ir por conta própria. Vamos agora para... Ela queria imprimir velocidade e o restante estava querendo fazer ela pisar no freio. Ele só queria uma grife da Bárbara. Vamos agora para a reação de Júlio Arcoverde, então. Roda o vídeo aí do deputado federal Júlio Arcoverde reagindo à adesão de Bárbara a Fábio Novo. Quero dizer que o único sentimento, enquanto amigo, parceiro, companheiro de partido da deputada Bárbara, é o sentimento que eu tenho agora, sentimento de decepção. De decepção, e isso nos faz fazer uma reflexão, saber até que ponto a gente pode acreditar num projeto partidário, num projeto de bem que a gente estava plantando para o bem de nossa cidade. Então, até agora, o único sentimento que eu estou nutrindo em relação à deputada estadual Bárbara é um sentimento de decepção. Ah, então a fala do deputado federal Júlio Arcoverde. Vamos para a parte da estratégia, né, para falar em decepção, para tentar diminuir a adesão. Amadeu, uma última informação, antes da pesquisa, que a gente vai para a pesquisa do Instituto da Amostragem. E, na verdade, agora vem essa ressaca de nomes de dentro do PP que defendiam a Bárbara. Não, porque é rápido, é rápido. Não era maioria, mas existia. Vai virar essa ressaca. Só dizer que o senador Ciro Nogueira já avisou o deputado Júlio que virá a Teresina para tratar pessoalmente dessa crise, virá nos próximos dias. Vamos agora para a pesquisa amostragem. Vamos lá, nas da ficha técnica. Pesquisa amostragem. 1.000 eleitores ouvidos entre os dias 10 e 14 de outubro, 95% é o nível de confiança. Alguns cenários nós destacamos aí. Olha só, no cenário espontâneo, aquele em que o pesquisador não coloca o nome do candidato e é o eleitor que se manifesta espontaneamente, Ari. Fábio Novo, do Partido dos Trabalhadores, tem 8% das intenções de voto. Silvio Mendes, do União Brasil, 8,6%. Bárbara do Firmino, 4,2%. Doutor Pessoa, 2,4%. Governador Rafael Fonteles, apesar de não ser candidato, 1,4. Ainda não sabem ou não responderam, 66,5. E anulariam o voto, 4,3. Vamos lá, agora vamos mostrar cenários estimulados, onde o pesquisador dá nomes de candidatos, ou pré-candidatos no caso, e o eleitor se manifesta. Esse é um dos cenários, Ari. Bárbara do Firmino teria 38,3% das intenções de voto. Fábio Novo vem em seguida com 35,1%. O prefeito, doutor Pessoa, com 6,7%. Nenhum dos nomes, 15,1%. Não responderam, 3%. E branco ou nulo, 1,8%. Vamos mais. Esse é o cenário com Bárbara pelo Progressistas. Agora o cenário em que o candidato pela oposição, fosse Silvio Mendes. Silvio Mendes tem 47,1%. Fábio Novo, 32,3%. Doutor Pessoa, 5,5%. Nenhum destes, 10,5%. Não responderam, 3%. E branco ou nulo, 1,5%. Isso aí. Aí temos agora algumas perguntas que foram feitas, associando os candidatos a lideranças políticas do Estado e lideranças nacionais. Essa aí liga Fábio Novo a Rafael Fonteles, Ari. Fábio Novo, com o apoio do governador Rafael Fonteles,
para 31,6% dos entrevistados, aumentaria a chance de votar nele, se tiver o apoio de Rafael. 25,7% votam com certeza em Fábio se ele tiver o apoio de Rafael. 20,6% não votariam. 11,9% não aumenta nem diminui a intenção de voto por conta desse apoio. 7% reduzem a chance de votar em Fábio se ele tiver o apoio de Rafael. E 3,2% não souberam ou não quiseram responder. Aí a influência do governador na candidatura Fábio. Outro recorte trata do presidente Lula. Que influência na candidatura petista teria? Se Lula apoiar Fábio, para 35,4% aumenta a chance de votar no candidato. 25,9% dizem que votam com certeza em Fábio se Lula o apoiar. 20,1% não votariam. 8,9% diz que não aumenta nem diminui essa intenção. 7,4% reduz a chance e 2,3% não souberam ou não quiseram opinar. Agora vamos para outro personagem. Dessa vez o senador Ciro Nogueira. Como ele impactaria na candidatura Bárbara? Olha, 29,8% não votariam de jeito nenhum em Bárbara se ela tiver o apoio de Ciro. 20,9% diz que reduz a chance de votar nela se ela for apoiada por Ciro. Para 20,4% não aumenta nem diminui. 11,9% diz que votariam com certeza em Bárbara com o apoio de Ciro. 12,5% diz que aumentaria a chance de votar em Bárbara e 3,2% não souberam. Agora é o impacto do nome de Bolsonaro na candidatura Silvio Mendes. Ciro ainda, né? Ah, desculpa, Ciro apoiando Silvio. 33,6% não votariam de jeito nenhum no Dr. Silvio com o apoio de Ciro. 20,5% diz que reduz a chance de votar em Silvio se ele tiver o apoio de Ciro. 16,2% disseram que aumenta a chance de votar em Dr. Silvio. 15,1% votariam com certeza nele com o apoio de Ciro. 11,7% aumentaria a chance e 2,9% não souberam. Agora sim, um outro personagem nacional, o ex-presidente Jair Bolsonaro, Ari. Se Bolsonaro apoiar Silvio Mendes, 49,3% não votam de jeito nenhum em Silvio. Para 18,6%, reduz a chance de votar em Silvio com o apoio de Bolsonaro. Para 9%, não aumenta nem diminui essa intenção. 10,7% votariam com certeza no Silvio apoiado por Bolsonaro. Também 10% disseram que aumenta a chance de votar em Silvio e 2,4% não souberam. Ainda há um recorte, Nájila? Não. Então é isso. Lembrando que essa pesquisa foi feita na data... mostra aí a ficha técnica de novo, até o dia... 10 a 14. A 14, claro, antes do anúncio hoje de Bárbara. Então ela ainda era pré-candidata. Por isso a amostragem colocou o nome da deputada, que anunciou hoje a sua saída do processo. Rapidamente eu queria saber de vocês, diante dos números que vimos, qual é o tamanho da adesão de Bárbara a Fábio Novo, Ari? Amadeu, Bárbara do Firmino, na pesquisa, se ela conseguir transferir metade dos votos, da intenção de voto, que eu acho que consegue mais, tá? Conseguir metade da transferência para Fábio, o Fábio já vai liderar a corrida em todos os cenários. E ele vem crescendo por conta própria, mesmo sem o apoio de Bárbara. Na pesquisa anterior que nós divulgamos aqui do Instituto Amostragem, eu anotei, ele, de agosto ele tinha 16,54. E agora 22,7. Uhum. Quer dizer, ele vem numa curva ascendente e agora vai ter o apoio de Bárbara. Então, na próxima pesquisa, eu, Arimatea Carvalho, arrisco dizer, Fábio já estará liderando em todos os cenários. Como minha avó dizia, faz uma coisa. Minha avó, cautela, calo. Não estou te ouvindo, Amadeu, fala mais alto na rádio. Os telespectadores não estão te vendo, que você tem um papel no seu rosto nesse momento. Cautela, calo de galo. Pois não, Kátia D'Angelis. Rapidamente, eu esticando. Ah, não, o percentual, a gente ouviu, concordo. A gente colocou, né, Rafael, Lula...
é muito do reflexo, realmente, do eleitorado piauiense, que é muito pró-PT, pró-Lula, e o governador Rafael, que vem aí com uma boa avaliação. O Amadeu tem um ditado, né, que para ser candidato precisa de estrutura, né, como é? É, tem que ter estrutura e... Cheiro de povo. Cheiro de povo. Obrigado, França. O deputado Fábio, obrigado, estrutura França. A gente não precisa falar que já estava garantida. E o cheiro de povo dele aumentou agora. De povo teresinense. Fala, França. O deputado Fábio Novo cresceu acima da margem de erro no comparativo com a pesquisa passada, o que mostra que a estratégia da base ligada a Rafael Fonteles de antecipar essa escolha, esse anúncio e de trabalhar esse nome tem, de fato, dado resultado, porque o Fábio, além de ter o quicau da eleição passada em que ele foi candidato a prefeito, conseguiu uma boa votação mesmo ali caminhando praticamente sozinho. E, além disso, também o apoio dessas figuras como Rafael Fonteles e Lula, que esteve no Piauí recentemente, também ajudam a alavancar a pré-candidatura de Fábio Novo. E claro que tem também ali todo o grupo de partidos que anunciou apoio a Fábio Novo, e essas pesquisas, ao meu ver, Amadeu, ajudam também na adesão de legendas fortes como PSD e MDB. Eu vejo como uma questão de tempo para que essas legendas, caso Fábio Novo mantenha essa curva ascendente, que essas legendas também o apoiem nessa missão de ser o primeiro prefeito do PT em Teresina. Olha aí, ó, o doutor Pessoa e a equipe estão acompanhando, Kátia, também o jogo do poder. Todos estão acompanhando o jogo do poder. E diz respeito, né? Porque claro, se ele é o prefeito e está no palio, tá na disputa, são ele tem realmente que... Os três lados mais fortes, né? Acompanhar as movimentações. Quem está ali com ele é o Rony. O Rony, Lustosa, Fábio Serve, e ele aí acompanhando aí o fato político do Foi na hora do Ciro, né? Exatamente. A entrevista da Cíntia com o Ciro. Acompanhando a movimentação do outro lado, né? Porque isso aí. Que foi a Poliana Oliveira? Qual é o tamanho? O tamanho da 10? A pergunta era essa. A pergunta era o tamanho. O voto de Silvio Mendes, o voto de Bárbara são o mesmo. Eles representam até aquele momento, né, um grupo político só. Então, concordo com a Ari, transferindo essas intenções de voto para Fábio Novo, Bárbara pode ajudar, sim, o Fábio a chegar o mais rápido possível no levantamento estimulado. Próximo de Silvio Mendes, eu acho que essa liderança só vem se acontecer no ano que vem. Eu acho que no tempo de construção dessa aliança, de deixar claro para a população como Bárbara vem, até porque a gente vai ver o que a palavra que a Kátia usou, ressaca, né, desse grupo tentando atacar, descredibilizar e diminuir a adesão, mas sim fortalece demais Fábio Nunes.